com seu manto de amor. Guarda-me na paz desse olhar, cura-me as feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração, e aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. É o poder que nós temos nesse mundo. Sem ele nós somos nada. Nada podemos fazer sem ele. Nossa Senhora, que é a nossa mãezinha, que também ó, pede muito oração, né? Pede muito oração para nós, filhos, filhinhos, que rezem, rezem muito, porque é o único constante, nós precisamos muito oração. Vamos Thank you.
Vamos cantar alguma coisa, né? Vamos ver se a gente consegue entrar em oração através do corpo, né? Espírito, enche a minha vida. Espírito, enche a minha vida. Enche-me com teu poder, pois em ti eu quero. Espírito, enche o meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Sobre os corações, toda graça,
Sincero vossa palavra e vivê-la com alegria. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, e ergues do chão. Batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.
Lucas. Batiza-me, Senhor, no teu Espírito. Batiza-me, Senhor, no teu Espírito. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Batizados a estenderem as mãos na direção das crianças que serão batizadas dessa forma. Não fica com vergonha, não. Levante esse braço. Vamos rezar pedindo a Deus uma bênção para essas crianças. Deus da vida e do amor, vós enviaste vosso Filho Jesus ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai destas crianças todo o mal e ajudai-as a combater o bom combate. Como tempos vivos, o Espírito Santo, manifestem as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Ainda todos de pé, chegou o momento da unção pré-batismal. A criança será ungida na altura do peito com o óleo do batismo. É só abrir um pouquinho a roupa na altura do peito, tá bom? Porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do filme. Filmagem. Fica à vontade, tá filmando. Dentro do meu coração,
aquilo que
nos faz pecar, né? Os nossos desejos bem egoístas, né? As nossas vontades. Dá-nos, Senhor, paciência, dá-nos, Senhor, prudência, dá-nos, Senhor, a tua sabedoria. Então, apenas alguns avisos antifúngicos, né, para ajudar nas nossas missões pastorais, né, o pastoreio. Vocês sabem que a igreja, ela precisa da colaboração dos fiéis, né? É o ar-condicionado, é a iluminação, enfim, é todo um preparo, é a limpeza do prédio, é a manutenção, tudo isso demanda custo e só podemos contar com a caridade do povo de Deus. Então temos aqui esses lindíssimos buquê, né, lindíssimos, feitos com muito carinho, abençoados, a um custo de R$ 20. Pode pagar com o Pix, com Vale Transporte, Vale Refeição. Existe aí esse Vale Refeição. Só não tem o caderninho do fiado. Se Deus quem puder vir, tiver, teremos as bênçãos da unção dos enfermos às 15 horas, tá? E então nós fazemos esse compromisso de vendermos essas rosas todas as épocas de Nossa Senhora. Estamos sempre aqui à disposição daqueles que precisarem. Tá? Aqueles que se sentem tocados pelo dia hoje de Nossa Senhora de Luz, dentro das enfermidades, né? Tiver um parente doente, um amigo. Tá quente, hein? Quer acender a outra? Essa daqui é a diretoria. Diretoria aqui. Rock and roll, rock and roll. Rock and roll. Aqui, ó. Ih, o cara já tá até falando francês ali. O outro, esse aqui fala russo. Esse fala russo. É
que essa daqui parece mais uma inglesa. Essa daqui. Essa é uma alemã. Temos uma alemã aqui, gente. Temos um qualquer aí brasileiro. Eu acho que ela deslocou. E ela falou que ela sentiu. Ela sentiu. Hoje, o cara é assim, ó.